Thank you.
Mogé. Thank you.
Quero agradecer em nome de Ledumari, em nome de Anstan, em nome de Oxum, a presença como sempre de todos os filhos do Axé, certo? Nesse ajuda, nessa união, nesse momento que em nosso Axé tem sido constante, em nossa vida de Axé tem sido contínua, certo? E hoje nós estamos dando a maioridade, estamos dando os direitos reais do Ialorixá, certo? De maior, de Afilita de Ansan. Uma senhora que tem uma história aqui na cidade de Japaratuba, bastante conhecida, uma mãe, uma amiga, uma irmã, por testemunhos de muitos. Já escutei do amor, do carinho, da dedicação, certo? Que Felícia já dispôs aqui a muitos e que muitos também já disporam a ela, certo? Alguns fatores vieram a fazer com que Felícia desse um tempo na vida dela religiosa, certo? Mas graças a Deus, mais uma vez, graças ao Orixá que dá prova quando quer continuidade em nossas vidas, Iansan nos encontrou, Iansan nos trouxe aqui. Felícia está aqui de obrigação, do engenho, de obrigação tomada, certo? E eu quero dizer para todos que estão aqui que se sintam em casa, se sintam irmãos, se sintam dessa família, porque as portas, eu posso dizer, a casa não é minha, mas eu posso dizer pelas palavras de minha filha, as portas de Iansan está aberta. Achou! Sempre que tiver qualquer função, porque tudo vai ser aceito com amor, carinho, fraternidade e união, que é o que nossa religião precisa. Pra quem não me conhece, eu acho que pouco, né? Eu sou Babá Alex do Xum, Babá Alex de Fondá. Estamos aqui fazendo essa continuidade de vida. Na vida de nossa filha, irmã, amiga, Felícia. Estamos aqui, agora vamos ver nossa mãe Anstan, né? Com muito amor, com muita alegria e com muita satisfação. Thank you.
ali atrás. Luna. Então, mais uma vez, boa noite, amados, para os que, não estavam. Minha bênção, certo? Minha humilde bênção a todos, mais uma vez, né? Já tivemos uma roda de ebono, já tivemos agora a puxada de ofã, né? E junto com a 2G da minha filha Felícia, junto com o Odunjê, nossa mãe Ansã, pago, adquirindo maioridade, certo? Agradecendo mais uma vez as graças de olhar, de ler do mar. Veio junto também a iniciação e a confirmação, certo? Da EQED de Ansã. Então, nessa noite, eu queria poder prestigiar a todos, mas felizmente não posso, certo? Quero prestigiar alguém que está nos acompanhando, nos apreciando, nos curiando, certo? E quero chamar meu irmão Tony Juteran. Pedir a nossa mãe olhar, o Morucó, da nossa joie, Valéria. Muito obrigado, pai Alex, pela surpresa que o senhor me fez. Quero dar boa noite a todos, pedir água aos meus mais velhos, água ao meu pai Humberto Schneider, olhar aquele bajuci. E agora, a meu pai Alex, da Oxum Apondá. A todos os meus mais velhos presentes, vamos ajoelhar hoje para conhecer o nome da nossa mais nova EQED de Ansã, Valéria, filha carnal de mãe Felícia, que há muitos anos vem lutando para tentar conseguir sua confirmação, né, minha irmã? E conseguiu finalmente chegar o momento certo de tirar esse nome. Mas vamos perguntar. Thank you.
Ó, bicha lá, orumlê, o veregere, e abaco moreló. Thank you.
E a morodé, uni, uni, o morixá, uni, uni, o morodé. Thank you.
Oh,
Thank you.
Aí, there we go!